Olá galera, meu nome é Walter Fernandes do canal do Alemão. Tudo bem, gente? Vamos de vídeo? Então, gente, como vocês podem ver, eu tenho feito vídeos aí em relação à reprodução de canários, tá bom? Para vocês já irem assistindo, quando chegar ali, se os canários já estiverem reproduzindo, você já tem uma ideia aí qual que é o manejo, beleza? Neste vídeo hoje nós vamos falar quando a fêmea não quer alimentar os filhotes, quando o casal não quer alimentar os filhotes, como você deve proceder, tá bom? Vamos falar com vocês nesse vídeo. Só que primeiramente, já peço vocês para irem lá, se inscreverem no canal, deixando aquele like maroto para fortalecer aqui o nosso trabalho, né? Desde já agradeço a todos. Lembrando que na descrição deste vídeo, embaixo aí você vai encontrar a playlist dos tutoriais, vídeos tutoriais que eu tenho feito aí no canal. Para quem acompanha o canal aí, é fiel, vocês já têm notado aí que eu tenho postado uns vídeos aí ensinando a fazer algumas coisas aí muito diferente do que canário belga, né, gente? Ensinando a fazer sabão, panelinha de alumínio, alguns artesanatos, né? Só que para isso eu criei uma playlist, aí sempre, todos os vídeos que eu faço tutoriais, é só você clicar nessa playlist que está na descrição e você vai ter acesso aí a todos os vídeos, beleza? Clica lá, vai lá, clica e dá uma olhada para vocês, que vocês vão ver que é bacana demais, gente, tá bom? Então, bora de vídeo de canário belga. Gente, os filhotes nasceram, né? Show de bola, você notou ali a fêmea alimentando os filhotes no início, bacaninho, o casal indo lá alimentando. De repente, você notou ali um distanciamento, a fêmea não quer alimentar os filhotes, mas o macho continua alimentando, você vê que a fêmea abandonou ali e o macho continua alimentando. Gente, é importante você prestar atenção nisso, tá bom? Ah, Walter, mas como que eu vou prestar atenção? Eu trabalho, não tem jeito de ficar olhando gaiola. Se você se propôs a criar canário, você tem que ter atenção com seus canários, beleza? Fica de olho. Se a fêmea está alimentando os filhotes, vez ou outra você pode pegar um filhotinho com a mão, muito raramente, mas pegar, olhar ali o papinho, se ele está sendo alimentado, se tem alimento dentro do papinho dele. Você notou que está vazio, que eles não estão alimentando? Vá numa loja pet aí, numa loja do ramo, compra lá uns potinhos de papinha para filhotes, tá? Existe lá papinha para filhotes de canário. Aí você chega em casa, faz aquela papinha, coloca dentro de uma seringa, tá? Sem agulha, retira a agulha, essa seringa de injeção, né? Coloca lá dentro da seringa, faz aquela papinha, na bula da papinha já vem como você deve dissolver. Só que, para adiantar, dissolva, faça ficar aquele mingauzinho, não muito ralo, não muito grosso. Coloca dentro da seringa, do jeito que fica de fácil, faça aplicação no bico dele, tá? Retira a agulha, gente, pelo amor de Deus. Coloca no biquinho, pega lá a seringuinha, vai no biquinho de cada um, alimenta, ajuda o casal a alimentar esses filhotes, tá? Pega com Deus, gente, para que o casal alimenta desde o início, tá bom? Ou se a fêmea parar, o macho continuar alimentando os filhotes, ou vice-versa, tá bom? Porque se depender de você, só para você alimentar os filhotes, você vai ter que destinar um tempo maior ali, tá? Com seus canários, vai ter que estar alimentando os filhotes ali, beleza? Muito, muito cuidado com isso aí, muita atenção, porque alimentação é tudo para os filhotes, né? Geralmente, quando os filhotes, se o filhote hoje nascer pela madrugada, a fêmea não vai alimentar, mas no outro dia, à tarde, a fêmea já começa a alimentar os filhotinhos, já começa a inclinar o biquinho caçando por alimento, né? Porque quando eles nascem, eles ainda estão alimentados de certa forma, porque eles estavam dentro do ovo, ali eles, né, o ovo de certa forma alimenta esse filhote. Só que quando eles nascem, aí eles ficam ali no início sem alimentar, né? Vamos supor, você nasceu de manhã, de tardinha eles já começam a dar fome, eles já levantam o biquinho querendo ser alimentados. Aí você vai, você para, olha, observa, tá? Se eles estão sendo alimentados. E estão sendo alimentados, show de bola, não precisa ajudar. Mas, Evaldo, se eu estiver querendo ajudar, ajuda, bom demais, tá? É bom que os filhotinhos vão, né, ser alimentados, muito bem alimentados aí, né? Ah, os filhotes não querem alimentar, o Evaldo, o pai não quer alimentar a fêmea. Como que eu faço? O pai não quer alimentar a fêmea. Como que eu posso...
Mas a fêmea não precisa ser alimentada. Muitos perguntam. Valdo, mas é o canário, quando a fêmea está no ninho, o macho tem que ir lá e alimentar essa fêmea. Não precisa disso não, gente. Tá? A fêmea, geralmente, quando ela dá fome, ela vai sair e vai lá buscar o alimento. Só que se o macho fizer isso, top, show de bola. Né? Bom demais. Então, os filhotinhos estão lá. Você notou. O macho, a fêmea não quer alimentar esses filhotes, mas o macho continua alimentando. Top. Um estando alimentando já ajuda, gente. Agora, se for o caso de no ninho ter muitos filhotes, igual a gente chega no caso aí até de 5 filhotes dentro do mesmo ninho, aí é bom você ajudar com a papinha, tá? Se tiver um casal, se tiver só o macho ou a fêmea alimentando esses filhotes. Mesmo assim, se você quiser ajudar também, se tiver o casal alimentando esses filhotes, vá lá com a papinha também, pode ajudar, não tem problema, tá? Vão ser bem alimentados, vão crescer saudáveis, né? E isso aí é o que importa, beleza? Então, gente... o filhote não, a fêmea não quer alimentar, ou o casal não quer alimentar os filhotes, corre lá, compra a papinha e alimente esses filhotes, tá? Ajude a alimentar esses filhotes. Na minha cidade, Evaldo, não existe essa papinha, como que eu faço? Aí danou, gente. Vocês têm que improvisar alguma coisa para estar alimentando esses filhotes, tá? Até você conseguir ali a papinha, tá bom? Para você alimentar esses filhotes. Porque o indicado é uma papinha, tá? Já vem pronta ali, que ela já vem com vitaminas, aminoácidos, tudo que o filhote precisa para crescer saudável, tá bom? Aí, de socorro, você pode fazer ali, cozinhar um ovo, amassar o ovo, fazer aquele migalzinho do ovo e colocar no biquinho do filhote, tá? Coloca dentro da seringa ali e aplica no biquinho do filhote, né? Coloca no biquinho do filhote. Eu falo, aplica, dá a impressão que é... aplicar com agulha, né? Não, né? Eu já falei, tira a seringa e vai lá e coloca no biquinho do filhote. Pode fazer uma papinha também com a farinhada que ele estiver comendo. Faz aquele mingauzinho com a farinhada. Coloca. E vá correndo aí, busca lá uma papinha. Até você encontrar uma papinha. Caso não encontre, continue fazendo esse procedimento com ovo cozido. Um mingauzinho de ovo cozido misturado ali com a farinhada úmida. Faz aquele mingauzinho dos dois ali e vai dando filhote, gente, tá? Porque o indicado mesmo é uma papinha, tá bom? Então, é isso aí. Se o casal não quer alimentar os filhotes, vocês já pegaram as informações nesse vídeo. As informações já foram passadas e eu fico feliz com isso, de estar passando essas informações para vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Muito obrigado. Até mais. Tchau.